O governo diz estar a acompanhar o processo de chegada e evacuação destes náufragos que deram à costa numa piroga vinda da costa ocidental africana. Esta manhã, numa entrevista à rádio de Cabo Verde, o IDIL da Boa Vista pediu mais meios logísticos para a Boa Vista para poder dar resposta a estes casos de imigrantes ilegais que chegam à ilha vindos da costa ocidental africana. Cláudio Mendonça justifica este pedido porque a Boa Vista é a ilha mais próxima de África. O primeiro-ministro diz que todo o apoio está a ser dado, além de que Cabo Verde está em contato diplomático para o repatriamento dos 90 imigrantes que chegaram à ilha da Boa Vista. A responsabilidade de quem é que é o governo relativamente a essas matérias e está exercida relativamente a não só a integração, a proteção de primeira instância dessas pessoas que chegaram através de alguns barcos, alojá-los, está a ser feito, depois fazer a identificação e criar as condições para que aqueles que têm que ir e ter assistência médica medicamentosa possam ter, creio que há alguns que estão sob cuidados dos hospitais e depois fazer todo o processo que tem a ver com o repartimento. Acho que isso está a acontecer. Ou seja, o governo está a acompanhar a situação? Sim, não, desde o primeiro instante, até porque a responsabilidade da ação e de intervenção em primeira instância nessa matéria é do governo, através do Ministério da Administração Interna.